É isso aí, pessoal. Domingo, 8 de setembro de 2019. Estou aqui em Santos. Exatamente, bike vlog na orla de Santos, na praia. Nesse jardim maravilhoso que a gente já conhece, fazendo esse bike vlog aqui. Fazia tempo que eu não fazia um bike vlog, né? E as pessoas, e realmente o bike vlog é um dos vídeos com maior visualização deste canal aqui. Então, para fazer um canal variado, com bike vlogs ou com, né? Então, hoje é dia. Olha só, neblina. Tempo, ontem fez um dia muito bonito, céu azul, sol, calor. Hoje já volta a ver essa neblina aqui em Santos. E a temperatura assim, perfeita pra gente pedalar, né? Como vocês estão vendo aqui, um dia gostoso de... que não está calor, né? Não está chovendo. Então são condições aí muito legais, né? Pra gente poder fazer um passeio de bike, né? Tô fazendo um teste aqui, deixa eu até dar uma olhada aqui na tela, porque eu tô fazendo a câmera está numa posição diferente do habitual, né? Então tô dando uma monitorada aqui. Mas é isso aí, bike vlog é assim, né? Tem que ter trepidação, tem que ter um balanço, né? Porque afinal de contas tô aqui de bicicleta. Hoje neste bike vlog tô chegando agora aqui no canal 6 e mais adiante vamos chegar ali nas obras da Ponta da Praia, um que estão acontecendo, né? Que afeta inclusive as ciclovias de Santos, né? Então vamos devagarzinho chegar aqui. Aqui chegando aquela curvinha aqui do... a chegada aqui do canal 6, né? Que é bem característica. Aqui não houve, não vai haver, né? Nem houve nenhuma mudança, né? E as mudanças começam a partir daqui, né? Aqui até que nem tanto para o ciclista em si, né? Mais mesmo para os motoristas, né, de carro. Então estamos aqui, vamos chegar agora. Um pouco adiante ali temos o aquário. Essa aqui é uma das pistas à direita aqui, né? Que já foi reformada, colocaram lombofaixas, né? São aquelas faixas de segurança em cima de uma lombada, faixas elevadas também, né? Pode-se dizer. Ali o pessoal fazendo ginástica. Legal. Que é uma coisa comum aqui na orla, lógico, nem só de Santos, como de várias cidades, né? É, pequenos grupos se reúnem aí para fazer ginástica funcional. Ali é o aquário municipal, aqui, vamos passar pertinho, né? E aqui vamos continuar aqui. À direita a orla de Santos, a mureta, a Ponta da Praia. Queria agradecer a você que sempre comenta, participa, dá sugestões. Isso é bastante importante. Quem curte os vídeos também. É algo assim bem bacana, né? Bom, como eu falei para vocês, até aqui à direita, a pista de carro sofreu aí algumas mudanças, né? Asfalto novo, né? As lombadas, enfim. Aumenta um pouquinho ali da calçada. São detalhes aí das obras da Ponta da Praia.
Agora nós, a partir deste momento aqui, deste pedaço, aí a gente já entra na fase nova que a gente, eu já mostrei aqui, né, algumas vezes para vocês, pelo menos esse pedaço que estava pronto até aqui, a nova ciclovia com a urbanização, a reurbanização aqui desse pedaço. Então notem aqui à direita, temos um calçadão, uma ciclovia bem larga, os carros ficaram todos à esquerda de nós, né? Então a gente anda agora na bicicleta, pertinho do mar. Ali temos o deck do pescador, as ruínas, né? Mas há a promessa aí de que vai ser reconstruído. E aqui você observa bastante gente, como é de costume, né? Muita gente aqui. As canoas havaianas também, né? São cenas do cotidiano, não só do final de semana, como durante a semana também, especialmente de manhã. Aqui temos o Museu de Pesca. Temos também, chegando agora perto dos clubes da ponta da praia. Aqui já a urbanização, vamos dizer assim, a obra cimentada já está quase no fim, né? Aqui ainda está sendo feita. Que eu tenho mostrado, à esquerda, Clube Internacional de Regatas. Depois vem um terreno que um dia foi do Clube de Regatas Santista. As calçadas aí sendo preparadas, né? Já o aumento, o que vai acontecer aqui é o aumento da calçada, vai virar um super calçadão, vamos dizer assim, triplicou, quadriplicou, sei lá, o espaço para o pedestre, né? De modo que podem haver aí atividades culturais, turísticas, esportivas. Ou seja, as pessoas estão ganhando espaço e o carro. Porque aqui eu vou falar para vocês o seguinte: basicamente a Avenida da Praia aqui, esta pista daqui, ela serve basicamente a quem vai para a balsa, né? Porque existem as alternativas que é a Epitácio Pessoa, que é paralela a essa, né? Bom, aqui temos aqui. Ciclovia em si está pronta. Ponte Edgar Perdigão, onde tem um passeio de escuna. Clube Saldanha. Passamos pelo Vasco um pouquinho atrás lá. É o cotidiano santista. Então as obras aqui, para quem já assistiu vídeos antigos, pode procurar aí nos bike vlogs. Eu já percorri aí como era antes, né? De haver a reforma. Então as pessoas vão se lembrar aí de como é a reforma. Aqui acaba a ciclovia. A gente entra numa ciclofaixa protegida, né, com essa tela. Até o canal 7. Que as obras aqui estão ainda, não começaram praticamente nessa parte da pista aqui, né? Já está sendo feita a outra pista. E é isso aí. A pista ali já está asfaltada, sendo asfaltada, né? Asfaltada já, né? Estou passando carros. E em breve aqui vão construir a ciclovia como nos padrões que a gente viu lá atrás. Bom, é isso aí, olha. Chegando aqui então
as obras, por enquanto, pararam aqui, né? Aqui é volta, vamos ver como é que tá ali mais adiante. Aqui temos, olha, a ciclovia. Ciclovia ali já está demolida, então a gente tem que passar por aqui. Como aqui tem um trânsito menor, por quê? Porque aqui é justamente já faz parte da fila da balsa. Em virtude dos congestionamentos da balsa, esta pista do canal 7 para cá, até o ferry boat, ficou um trânsito exclusivo para quem vai pegar a balsa. E a gente, então, já está sendo demolida ali a ciclovia, a pista ali já está sendo preparada, o canteiro novo, canteiro central, menor, né, sem essas árvores aí, do canteiro central, vão ser retiradas e replantadas em outro local. Aqui passamos pela Rua do Peixe. E nós vamos chegar ali ao ferry boat. Aqui, ali já tem um volta a ter o trechinho da ciclovia. Ainda não está demolido, mas já está meio que interditado aí para o ciclista. É isso aí. Um passeio da orla, desde o canal 5 até o ferry boat, neste bike vlog deste dia 8 de setembro de 2019. Dia 8 de setembro de em Santos é feriado, né? Que aí caiu no domingo. Mas é um feriado municipal, que é o dia da padroeira, Nossa Senhora Aparecida. Ok? É isso aí, pessoal. Vou parar por aqui para a gente poder fazer um outro bike vlog já já. Aqui, ó, mudanças que vão acontecer nessas obras, já registrando aí para você que está no futuro, né? Você vai poder comparar aí o antes e o depois, né? Ponta da Praia, o ferry boat e neste bike vlog. Ok? É isso aí, pessoal. Um grande abraço e até a próxima.